Campeonato Nacional Absoluto em Ténis Taça Guilherme Pinto Basto, a competição que vamos acompanhar ao pormenor no decorrer desta reportagem, uma competição que está de regresso ao norte do país, justamente no ano em que o Clube de Ténis do Porto, o clube anfitrião, celebra 50 anos de existência. Vamos já olhar para um resumo da final de feminina, frente a frente, duas jovens, Francisca Jorge, 18 anos de idade, Maria Inês Fonte, 16 anos, Francisca Jorge, campeã nacional em título. Vamos para o fecho do primeiro set, estamos com 5-2 neste momento. Tivemos as duas jogadoras, residentes do Centro Alto Rendimento Feminino, treinadas por Neuza Silva, 0-15. Naturalmente, Francisca Jorge a dominar, 2 anos mais velha que Maria Inês Fonte. Mais uma vez, uma abertura do campo por parte de Francisca Jorge a dar o ponto. Muito bem, a surpreender a Maria Inês Fonte, Francisca Jorge, aqui, com uma subida à rede. Jogadores que já se conhecem muito bem, aqui vemos a tomada de decisão de Francisca Jorge para volear e terminar o ponto. Alguma impaciência neste ponto para fechar o set. Muito bem, agora recortar o campo e terminar com o set com o winner de esquerda cruzada. Muito bem, Francisca Jorge. É a final feminina do Campeonato Nacional Absoluto. Apresentámos aqui o fecho do primeiro set, 6-2. Vantagem para Francisca Jorge, campeã nacional em título, e vamos já para a derradeira fase do segundo set. Continuamos com a vantagem da Francisca Jorge, 4-1 neste momento. Continua muito consistente, Francisca Jorge, a não dar grandes soluções à sua adversária. Quinze igual, Maria Inês Fonte não tirar partido daquela bola curta, mas a acabar por ganhar o ponto. Mais uma vez, uma bola curta e a ficar um pouco distante da bola, não tirar partido dessa vantagem. Muito bem, Maria Inês Fonte a jogar comprido sobre a esquerda de Francisca Jorge. Ainda assim, Francisca tentou uma mudança de ritmo durante o ponto. É colocar toda a sua experiência, Francisca Jorge,
para surpreender Marinas Fonte com esta morti. Ponto de break para 5-1. Muito bem, Francisca Jorge a tomar a iniciativa do ponto. Aqui vemos como Francisca Jorge cria a ruptura com direita cruzada, deixa Marinês em dificuldade para depois fechar com smash. Muito bem. É assim que se devem jogar os pontos de break, com determinação. E agora Francisca Jorge a servir para fechar o encontro. 5-1. Bem defendido Francisco Jorge durante o ponto, muito bem defendido, depois acabar com uma bola de alguma sorte. Marinês Fonte aqui algo desconcentrada, a falhar logo a resposta à primeira. 30-0. Aqui é a vez de Francisca Jorge sentir alguma pressão do jogo. Mais um erro não forçado de Marinês Fonte, apesar de ter feito um excelente campeonato nacional com apenas 16 anos. É uma das nossas jovens promessas do ténis português. E aqui match point para Francisca Jorge. Bora. A desperdiçar o primeiro match point do encontro. 30. Muito bem, Francisca Jorge a surpreender com uma subida à rede algo inesperada, campeã nacional. 6-2, 6-1. Excelente resultado, uma justa vencedora do Campeonato Nacional Absoluto, a nossa número nacional, Francisca Jorge. E assim, o segundo título consecutivo para a jogadora do Clube de Ténis de Guimarães. Referência também para a final de pares femininos, vantagem justamente para Francisca Jorge com Matilde Jorge. Eu penso que hoje estive superior a Inês e isso notou-se no resultado. Nós já nos conhecemos há muito tempo e agora treinámos juntas já há um ano, por isso estávamos cientes de que ia ser um jogo difícil por ambas as partes e iríamos dar o nosso melhor, e acho que foi um grande jogo para as pessoas verem também. Acho que joguei bem, nos momentos decisivos acho que ela teve melhor que eu, foi mais consistente. Acho que o resultado não diz bem o jogo, ambas jogamos bem. Mas foi como disse, acho que a que fez a diferença, acho que ela foi mais corajosa nos momentos decisivos e foi mais consistente que eu, coitado, parabéns. E vamos já para o resumo da final masculina, Campeonato Nacional Absoluto de Ténis, competição realizada no Clube de Ténis do Porto. Frente a frente nesta final, João Monteiro e também Fred Gil. João Monteiro que conquistou o troféu no ano de 2016, no ano passado não participou, na medida em que estava lesionado. O Fred Gil já conquistou este troféu absoluto por 3 vezes, em 2004, 2006 e 2007. Vamos já para o desfecho deste muito disputado primeiro set, com o Frederico Gil a vencer neste momento por 6-5. Ponto muito bem disputado por parte de ambas as partes. João Monteiro a jogar melhor no final do ponto. 0-15.
É agora frágil a mostrar a sua determinação. Serviço rede com drive volley. Muito bem jogado. Excelente serviço, ok. É nestes momentos que é preciso ser determinado. Mais uma vez, excelente escolha por parte de Fragile e com a morte de esquerda, depois de João Monteiro ter respondido ao serviço bastante recuado. Excelente resposta por parte de João Monteiro. Lhe permitiu dominar durante o resto do ponto. Anular o primeiro set point a Fragile. Set para Fragile. João Monteiro a ficar um pouco longe da bola depois de um primeiro serviço em kick por parte de Fragile. E assim, primeiro set para Fragile, aqui um aspecto da bancada no Clube de Ténis do Porto para este Campeonato Nacional Absoluto. Fragile a vencer o primeiro set e vamos já para o fecho do segundo. Aqui vantagem para o João Monteiro. E João Monteiro a dominar mais uma vez durante o set, depois a deixar-se recuperar por parte de Fragile. Mais uma vez um serviço para se manter no set. Muito bom por parte de Fragile. Mais uma vez excelente serviço ao ti. Fragile a apoiar-se nesta arma para fazer frente à consistência de João Monteiro, de fundo do corte. Tinha uma bola algo duvidosa. Vamos ver o que o árbitro decide. Carlos Fortunato dar a bola fora. Em terra batida, os jogadores têm esta possibilidade de parar o ponto e pedirem para o árbitro ver a marca, caso o árbitro tenha dúvidas na bola. Assim foi. Parece algo desconcentrado o Fragile depois desta decisão do árbitro. Uma dupla falta neste momento não era esperado. Sete para João Monteiro, algo infeliz. Fragile neste ponto jogou bastante determinado e tomou as opções certas no início, mas foi algo infeliz no desfecho do ponto. Contudo, set merecido por parte de João Monteiro, demonstrou superior durante todo o set. Agora um set igual e já no terceiro vantagem 4-0 para João Monteiro. E Fragile bastante a perder bastante consistência no jogo. E a tomar algumas opções de forma precipitada, tal como esta Morti. Aqui a optar pela esquerda a duas mãos, enquanto durante o jogo optou pela esquerda a uma mão. E agora a resposta à primeira. Para fora, João Monteiro muito consistente, algo derrotado, Fragile neste momento no encontro. 5-0 no terceiro set, vantagem para o João Monteiro. Na bancada Vasco Costa, o presidente federativo, junto de Vítor Pataco, víamos há instantes atrás o presidente do Instituto Português
do Desporto e Juventude, numa altura em que Fred Gil pede assistência por parte do fisioterapeuta e vai optar por abandonar o encontro, e por isso mesmo vantagem para João Monteiro, que perde o primeiro set para o Fred Gil por 5-7, mas depois vence o segundo por 7-5, igual marca, e depois no terceiro a desistência do Fred Gil quando estávamos com 5-0. Referência também para os pares masculinos, vitória para a dupla Gonçalo Pereira, Gonçalo Falcão, e mistos, vantagem para a dupla Matilde Jorge e José Ricardo Nunes. Foi um jogo muito disputado, tive oportunidades para fechar o primeiro set, tive 5-2 acima e não consegui fechar, mérito para ele que subiu o nível. E depois no segundo set foi uma batalha autêntica, acho que houve alturas em que senti que ele estava por cima, mas acabou por cair para o meu lado, e depois mantive a atitude e a determinação no terceiro set, que acho que foi fundamental. Foi o meu jogo, foi um jogo disputado, em que eu acho que podia ter vencido em dois sets, mas o primeiro set também podia ter sido para ele, portanto foi um jogo bastante disputado, em que depois na parte final eu não consegui aguentar mais o jogo, por algum cansaço e ritmo dele também. E parabéns ao João, e há que trabalhar um bocadinho mais ainda para estar um bocadinho melhor. É isso. E também um apontamento sobre a final de ténis em cadeira de rodas, campeonato nacional, com dois creditados jogadores da atualidade, Jean-Paul Melo e também Carlos Leitão. Excelente ponto por parte de Carlos Leitão. Estamos no tie-break do terceiro set. Primeiro set para 6-4 para Jean-Paul Melo. Segundo set a ganhar Carlos Leitão por 7-6, com 6 no tie-break. Cinco, quatro para Jean-Paul Melo. Grande ponto por parte de Jean-Paul Melo, e nesta final de sonho, super disputada, com as bancadas cheias. E grande vôlei por parte de João Paulo Melo a garantir o título de campeão nacional absoluto em cadeira de rodas. Excelente final. É uma pena, foi um jogo muito bem, um encontro muito bem disputado. João Paulo Melo foi um justo vencedor, mas Carlos Leitão fez um excelente encontro, e nota-se pelo entusiasmo do público ainda a bater palmas depois de os atletas já se terem cumprimentado até o árbitro. Excelente encontro. Foi um jogo muito equilibrado, pontos, pronto, que o meu colega estava a jogar muito, muito bem, e foi a primeira vez que fomos a 3 sets. E pronto, temos que continuar a trabalhar e para continuar pronto, para ter soluções, para ser um bocado mais fácil, que é para não chegar assim a este ponto. Mas felicito o meu colega da Carlos Leitão. João Paulo joga bem, falhei algumas bolas decisivas, tive por cima o resultado, não consegui, e para o ano tenho que tentar ver se consigo ganhar mais um título. E assim o Campeonato Nacional Absoluto de Ténis regressou ao Porto, justamente nos 50 anos do Clube de Ténis do Porto. Eu, quando a Federação Portuguesa de Ténis nos endereçou o convite de porque é que neste ano não fazemos o Campeonato Nacional Absoluto no Clube de Ténis do Porto, logo na primeira hora disse, ok, vamos lá isso. E, portanto, e juntamos, portanto, os diferentes acontecimentos que fizemos, quer festivos, quer desportivos, ao longo do ano, com a cereja do bolo, realizando
praticamente agora no fim da época o Campeonato Nacional Absoluto, que ao mesmo tempo está a decorrer com um outro torneio que é o mais importante do país em termos veteranos, que é o torneio SIN, prize money, com um prize money de 5 mil euros, que é inédito também em Portugal. Então estão as duas coisas, os dois eventos a decorrer ao mesmo tempo. Tudo correu bem, os funcionários foram espetaculares, a organização também conseguiu dar a volta a isto, os sócios também foram extremamente compreensivos e pronto, estamos a já chegar ao fim, já estão a ser realizadas as finais e conseguimos levar a bom porto todo este evento, que há mais de 30 anos já não se fazia no norte do país. E outras notas da atualidade do ténis, a Assembleia Geral Eleitoral da Federação Internacional, agendada para setembro do próximo ano, será em Lisboa. O anúncio foi feito pela Federação Portuguesa na sala do arquivo da Câmara Municipal de Lisboa. A candidatura já foi feita há mais de um ano, portanto foi um trabalho árduo, enfim, que temos que tem que ser reconhecido, obviamente, não só do meu trabalho, mas do trabalho dos jogadores, das seleções, das organizações, das várias provas que temos realizado em Portugal. É um trabalho do mundo do ténis português. E isso acho que é um trabalho que tem sido feito com cabeça-tronco e medida, como se costuma dizer. Acho que tem sido bem estruturado, temos conseguido fazer realizar várias provas com organizações de elevado nível, conforme eu disse, não só da Federação, mas dos vários agentes e portanto, ao nível, obviamente, dos resultados desportivos, não só nos escalões juvenis, como nos séniores, hoje temos vindo a elevar o nosso nível e a ter cada vez mais resultados e, portanto, e, obviamente, que a nível global acho que foi um trabalho árduo, mas que valeu a pena e fomos reconhecidos por isso. É um acontecimento muito importante, é o maior momento da Federação Internacional de Ténis. Acho que só é possível porque temos uma Federação de Ténis portuguesa muito reconhecida, com enorme prestígio. Vem num bom momento, porque temos atletas portugueses que têm vindo, no fundo, a ganhar prestígio e reconhecimento e melhorar os rankings internacionais. E também num momento em que Lisboa é reconhecida como um espaço que, no fundo, vai ser a capital europeia do desporto em 2021. E, portanto, é um momento muito importante que esperamos que seja multiplicador. E assim foi a reportagem do Campeonato Nacional Absoluto de Ténis, competição realizada no Clube de Ténis do Porto, justamente nos 50 anos da instituição.